Vai, canta. Nós vamos pagar olhando para ali. Dentro de casa, né? Não, nós vamos pagar olhando para ali. Dentro de casa é melhor. Não, rapaz. Por quê? Nós vamos pagar olhando para ali. Dentro de casa é melhor. Por que nós vamos pagar dentro de casa? Não, nós vamos pagar olhando para ali. Já foi que mandou o dinheiro para aí? Vamos ver quem mandou. Dentro de casa é melhor. Não, nós vamos pagar olhando para ali. Por que não paga dentro de casa? Nós vamos pagar olhando para ali, rapaz. Né? Galera, esse cabo é cheio de pantinha, até para receber dinheiro. Vamos comprar ouro? Comprar o quê? Dinheiro na caçola. Que comprar a caçola? Mas vamos, né? Não, nós vamos mandar abraço para quem mandou dinheiro para você. Quem foi que mandou dinheiro? Vamos ver. Eu quero uma pessoa lá. Galera, esse dinheiro. Você tá passando bem? Passando bem. Tá passando bem, tô passando bem, sim. Não falta nada. É um milhão, tem um milhão, almoço, tem, lá, tem café, terra, tem dinheiro. Tudo, tem fruta, graças cadê a Deus. Cadê que casa Deus por fim? Sou corretião, cuido, ó, 100% de Francisco. Esse dinheiro que o pessoal manda. Minha casa manda, eu vou vender, minha casa. Minha vida. Vai vender? Vou quem pra quê? Pra criar um computador, eu vou vender. Tu quer vender tua casinha, velho? Você quer me comprar, não? Não, você não tá precisando de dinheiro, quer, não. Quer me comprar, velho? Não, ninguém vai comprar sua casa, não. Por que, Alô? Não é pra tá vendendo, não. Você quer pagar tudo que tiver. Deixa lá. É, Francisco, esse dinheiro que o pessoal manda para Francisco, o pessoal manda porque quer, gosta de escutar. Olha, o salve que ele manda. Que quer ir pra casa, que quer ir pra casa, quer dizer. Foi. E que carro é capitão ali? Eu sei. Aí o pessoal manda um abraço para ele, é bom que o pessoal, a gente até deu o nome do pessoal aqui no canal. Quem foi que mandou dinheiro? Vamos pagar de casa. Hein? Dentro de casa é melhor. Aqui, cara. Dentro de casa é melhor. O pessoal gosta até da Coreia, que ele é um trabalho para dizer o nome do povo. Mas é assim mesmo, olha. É só ouro. Um salve do cara Lambida é muito especial, né, meu filho? E quem foi que mandou dinheiro? Vamos ver quem foi que mandou. Vamos pagar. Não, vamos pagar aqui, rapaz. Casa é melhor, né? É o jeito, né? De eu arrumar outra pessoa. Mas eu dar dinheiro do que a você, né? Entregar o dinheirinho, né? E você não é. Você disse que. Não. Você tá passando só um perrengue que ia me falar. Não pago só almoço, viu? Não pago só almoço, viu? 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 É mudança de assunto. Vamos mandar um abraço aqui, ó. Pagar de casa, né? Aqui, cara Lambida. Aí eu pego a sanfona, né? Pega ou não pega? Só tinha aquela sanfona, né? Tinha ou não tinha? Eu vi quando tu vinha ali. Tá, vamos mandar um abraço aqui, ó. Adailton. Adailton. De São Paulo? São Paulo. Mandou foi? É? Mandou muito? Mandou muito. Será que meu tatu vai chegar? Vai ou não vai? Vai. Mandar um abraço especial aqui pro amigo Adailton, de São Paulo. Ele mandou vintão pro cara Lambida. É muito. É muito. Mandou outro, foi? Mandou, tá mandou. Aí, ó, tá aí. Ele é de São Paulo, rapaz. Olha lá, como ele é casado, é? Eu não sei não, vou ter que perguntar ele depois. Olha lá, quem é Adailton? Não sei não quem é. Ele vai comentar debaixo do vídeo, Adailton de São Paulo, tá? Ele é novo, olha lá, ele acabou de quem? Só quando vai vender. Ele trabalha. Adailton de São Paulo, um abraço, meu amigo. Trabalha de São Paulo, né? Agora tem outro aqui, vamos ver quem foi essa pessoa aqui. Tá tudo anotado, minhas corretas tudo anotadas. Ele trabalha de São Paulo, né? As coisas dão certo na vida porque a gente tem que trabalhar no certo. Vamos pagar de casa. É? De casa. Alan, mas fica um monte de gente querendo inventar um monte de coisa tua. Besta é quem acredita e quem só tem o mal pra jogar nos outros. Besta é quem acredita, né? Tá certo, né? Vamos ver aqui. Manda um abraço aqui. Anderson. Anderson. Maceió. Maceió. Alagoas. Alagoas. Um abraço pro amigo Anderson, Santos, de Maceió, Alagoas. Mandou Delão. Só aqui, ó. 10 lão pra Francisco. O que é 10 lão? 10 real. É muito, tá com uma calcinha, né? Hein? É pra comprar calcinha aqui, né? Comprar o quê? Comprar agora a calcinha. De alguma coisa? Sim. Olhando pra cá, sim. Eu vou olhar. Pra que serve dinheiro? Pra comprar calcinha, né? Pra que serve dinheiro? Pra comprar calcinha, né? Pra que serve dinheiro? Pra comprar calcinha, né? Pra comprar calcinha, né?
seu almoço, viu? Eu pago seu almoço, viu? Pago ou não pago? Pago, eu pago. Pra que serve dinheiro? Pra comprar calcinha, né? Pra que é teu dinheiro? Pra comprar calcinha, né? E o meu é pra quê? Sim, pra comprar o que você quiser, né? Pra eu comprar o que eu quiser? Sim. O meu é pra eu investir, rapaz. Eu sempre que invisto é meu dinheiro, cara. Investir, já faz mais de 5 anos que eu trabalho e o dinheiro que eu pego, eu sempre caço um jeito de investir, cara. O dom de empreendedorismo não é pra qualquer um, não. E graças a Deus, Deus tá me abençoando, eu tô tendo. E as coisas, olha. Mandaram pra socorro, não? Mandaram pra socorro. Mandaram, não. O que quer te mandar pra socorro? Mandaram, não. Tem que mandar uma coisinha pra ela. Tá? Tem que mandar uma coisinha pra ela. Ela ajeita eu. Onde tá saindo, cara? Ela ajeita tu, é? Eu vi a sua conta. Chega pra eu cá. Se você quiser dar dinheiro pra socorro, você pode dar. É, mas se você não quiser dar, tem que doer, né? Vamos mandar aqui um abraço aqui. Vamos. Carlos Vaqueiro, do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Um abraço, amigo Carlos Vaqueiro, do Rio de Janeiro. Mandou sabe quanto? Sim. 50. Pra eu? Pra você. Ele mandou hoje, foi? Mandou. Mas vai almoçar, eu pago. Vai pagar o almoçado. Vou. Alan, tu quer mandar tua rumo ou ver a sua cuna? Ave Maria, diga um assunto de uma vez, meu filho, aí depois diz muda pra outro. De que, Alan? Assunto de quê? Diz um assunto, depois muda, né? Diz um assunto de quê? Vamos aqui. Carlos Vaqueiro. Carlos Vaqueiro é Alan mesmo, né? É eu? Quem é? Eu sou eu, né, meu filho? Eu sou eu, você tá vendo? Você tá vendo? Não, vim essa aqui, não tem filho. Vim não, rapaz. Chovendo. Um abraço, amigo Carlos Vaqueiro, do Rio de Janeiro. Eu vou ver a sua conta. Pera aí, Carlos Lambida. Mandou, olha, 50 pro cara Lambia. É muito, muito obrigado. Tá vai muito chegar, vai. É? Vai, agora vamos mandar um abraço aqui final. Logo quatro pessoas, né? Viu? Sim, bora. Dá um abraço aqui abraço final, final. O abraço final aqui vai para Hermano. Hermano. Brito. Diga. Hermano Brito. Hermano Brito. Hermano. Mano. Hermano. Mano. Hermano. Mano. Hermano. Mano. Hermano. Hermano. Mano. Hermano. Mano. Hermano. Mano. Hermano. Mano. Hermano. Hermano. Mano. Mano. Hermano. Hermano. Direito, Carlos Lambida. Hermano Brito, né? Hermano Brito. Brito. Assim com a língua. Hermano. Mano. Tá bom. Pega só. Pera aí, Carlos Lambida. Sim. Hermano. Mano. Quem é que tá passando por lá? É o Ali. É o Ali. É o Ali Júlio. É Ali Júlio. Chega. Hermano Brito, né? É. Vai. Chega. Vamos mandar. Júlio, é doido pra cumprimentar quem chega. Júlio. Tá quieto, Silvio. Ei! Você tá doido? Hermano, quem é Alan? Bora. Hermano. Hermano. Brito. Mandou sabe quanto? Sim. Mandou 100. Mandou 100, né? Mandou. Vou ver a sua fala logo. Só pra sair, moço, viu? Eu pago, viu? Pago ou não pago? Eu vou ver. Sabe mais, vamos. Um abraço, Hermano Brito. Muito obrigado pela força, meu amigo. Vou entregar o dinheirinho aqui. Eu vou ver essa fonte, vai fazer uma lava. Espera aí, rapaz. Eu não vou te entregar o dinheiro. Ai, rapaz. Ele tá mexendo. Oxi. Eita, acabou pra dar trabalho. Você tá doido, menino? Vamos ver aqui, ó. Um abraço, amigo Anderson de Maceió. Ai, Júlio. Tudo bom, Júlio? Carlos Vaqueiro, do Rio de Janeiro. Hermano Brito, muito obrigado. E Adailton de São Paulo, muito obrigado. Mandar dinheiro pra Francisca. Quem permite uma coisa, olha. Dá, olha. Quem permite uma coisa, dá, né? Quem permite uma coisa, dá. Dá. Me diga uma coisa. Pra que serve dinheiro? Pra comprar calcinha, né? Vou perguntar de novo. Pra que serve dinheiro? Comprar calcinha, né? Ô, Francisco, eu vou perguntar pela terceira Pergunte. Vez. Pra que serve dinheiro? Eu deixava tu me achar aqui. Hein? Eu deixava tu me achar aqui. Pra aí, Arlan. Sim. Pra que serve dinheiro? Comprar calcinha, né? Bora lá, agora eu vou entregar o dinheiro. Vou fazer uma live, né? Hein? Sabe, vou pagar o seu almoço, viu? Olha, tome. Mandar pra socorro, eu não sei se vou dar um dinheiro. Quer dar um dinheiro a socorro? Eu vou ficar sem nada. Olha o tanto aqui, Francisco. Dá pra comprar um trator, não dá pra comprar um trator? Dá pra comprar dois tratores desse tanto. Olha, já mandaram hoje, foi? Foi, eu não. Tu é quarta-feira, tá gente tem dinheiro, né? Era quinta que eu vinha, só pra olha, quer que na loja é cobra? É cobra. Sim. Olha o tanto logo, meu filho. Vamos fazer uma live, né? Sabe, agora deu um furto, não? Paga o seu almoço, sábado. É? Paga o seu almoço, viu? Bota aqui a lã. Paga o seu almoço, né? Paga ou não paga? Sabe, a gente paga o almoço, olha, né? Olha, seu filho, paga o almoço, né? Olha. É? Olha o tanto. Vai me dar seu dinheiro. Filho, oi? Me diga uma coisa. Diga. Você gosta do muito ou do pouco? Eu gosto do muito. Tem pastel? Não tem pra vender.
pra ter cuba em mim. Tome seu dinheiro! Não sei se eu dou um dinheiro em seu cu, né? Aí quem sabe é você. Vamos fazer um lado. Vamos fazer um lado. Quer fazer um lado? Vamos fazer um lado. Vixe, Maria. Alan, vou apagar a luz. Apaga ou não apaga? Hein? Vamos ou não vamos? Galera, terminando aqui, mandar um abraço para Hermano Brito, grande amigo, Carlos Vaqueiro do Rio de Janeiro, Adaído de São Paulo e também o amigo Anderson de Maceió, Alagoas. Ó, brigadão, galera. Muito obrigado pela força. É, mandar para Francisco aí, mandou para Francisco faz o que quiser, né? Mas pode ficar tranquilo, o dinheirinho para cuidar dele, eu entrego a socorro. Tem um aposentinho dele também. Olá, por isso que vive essa vida hoje tranquila, uma vida sossegada e é só o ouro. Show de bola, agora vamos fazer uma lavezinha. Vamos ver se vamos fazer uma lave. Vamos fazer uma lave. Tá nego chiquinho, né? Você tá feliz? Não ver. Só não ver. É. Vamos ou não vamos? Vamos ver se ele sabe tocar mesmo. Sabe. Vai, canta. Aí canta. Vamos tocar um forró? Toca o forró, vai. Alan, só não ver a revista. Toca um dedo de chiquinha. Sabe, nós vamos. Vamos ou não vamos? Esperar aqui, né? Espera ou não espera, vai. Vamos cantar aqui vai. Da revista. Vai. Toque mais, aí eu pego essa bomba. Tem som? Tem ou não tem? É afinada. É afinada. Pega essa bomba, pega essa bomba. Vou pegar essa bomba, é o jeito. Pega essa bomba, Um abraço, galera. Fiquem com Deus. Muito obrigado pela força, pelo carinho de vocês. Tamo junto.